capitão, sou capitão. Oi galera, tudo bem? Hoje nós estamos aqui numa festa junina legal. Estamos aqui na festa junina, né, Arthur? Oi, gente, eu nunca vi uma festa junina. É isso, nós estamos fazendo uma festinha junina aqui, só nós amigos aqui, ok? Sem aglomeração. Olha aí galera, para tirar foto. E vamos mostrar aí o que nós temos na nossa mesa. Pipoca. Aí galera, pão. Vai vendo, paçoquinha. Opa. Bolo de chocolate. Opa, aí ó, café. Temos café, temos chá. Também temos carne moída. Canjica, galera, temos canjica, que beleza. Olha aí, nossa mesa. Olha a Madame Aline Ribeiro, toda trajada. Sim. Né, Arthur? Que gata. Deixa o like, né, galera? O Arthur tá... O Arthur tá com o que, Arthur? Tá com uma botinha. Ô, gente, se vocês clicarem nesse link onde tem o vídeo, passarinho, e deixar o like também naquele vídeo dos passarinhos. Isso, galera. Isso aí, galera. Beleza. Depois eu vou fazer uma fogueirinha ali. Vamos acender a fogueira pra vocês verem. É isso aí, galera. E aqui, ó, vou mostrar a fogueira pra vocês que a gente vai acender daqui a pouco pra nós se esquentar, ó. Dá uma olhada. Vamos acender essa fogueirinha aqui, vai ficar bacana. Bora! Vai. Vai! Vai tá roubando. Quem que saiu? Agora sim! Marido. Ai, mas eu tô filhinha mesmo. Quer nada? Já saí já, galera. Ei, Anderson! Você roubou, vagabundo! Seu ladrãozinho! Você deu uma bundada, velho! Aô, tchê! Vai lá, pô! Tá valendo um saquinho de pipoca! Sai, Arthur! Eita! Já passei ela, já. Gol! Uhul! Aline, eu não ganhei, mas alguém representou nós aí, ó. Eu agradeço. Ganhou um saquinho de pipoca. Ela está roubando. Tá valendo. Pera aí, tem que falar pra ele. Corre, senta lá que parar, hein? Na hora que parar, senta pra cá. Opa! Tem que sentar. Arthur! Aê! E a galera tá ansioso pra ver essa fogueira aqui. A galera tá ansioso.
Até agora nada, aí meia hora já tentando acender essa fogueira aí, ó. Sai de perto, Melissa. E agora vai. Deu, Juninho. Tem que colocar de cima. Alô! Aí pegou lá. Juninho. É isso aí, galera. Vai, Juninho, anda, rapaz. Opa! Alguém? Fizeram a contagem errada nas cadeiras! Ninguém saiu! Fizeram a contagem errada nas cadeiras, galera. Essa brincadeira é onde saem as cadeiras. O pessoal fica e as cadeiras... Olha, galera, tá rápido, galera. O pessoal tem que sentar. Ninguém tem bola, mas todo mundo tem que sentar. Só tem uma cadeira agora, galera. Vai, Raoni. Isso. Não, Raoni não sentou ainda, não. Arau! Ó, galera, aí ó, tá acendendo a fogueira de São João. Emerson tá acendendo a fogueira aí, ó. Show de bola. Arraiaram o quintal. Alô! Bom, agora vamos brincar de bingo. Nosso cantador de bingo aqui. E temos as coisinhas aqui, ó. Chocolate, garrafinha. E bola pro bingo aí, ó. Se você apertar assim, ó, 1, 6, chega aqui e ali. Mãe, escreve meu nome inteiro. Ai, que fofo, mamãe. Vem, Arthur, mostra aí, ó. O Arthur escreveu o nome dele, já sabe escrever. É, já sabe escrever o nome, né? O Arthur já sabe escrever o nome dele aí. 18! E 26! Aonde que você vai ganhar aí? Não deu nada, já deu! Já deu! Eu quero trabalhar na empresa! Trabalha na empresa, essa carinha. Não deu! Fala pra ele! Perdeu! Tem que ser um corintiano, né? Ó, 80, não tem também. Então vai vira o número. Não tem problema, é só uma brincadeira, Arthur. Eu acho que vira o número, eu acho que tá, você viu errado. Não tem? Tá muito emocionado aqui, ó, o último bingo. Não, foi cartão pra gente. Vai até o Iareta. O dedo saiu. Tava, cadê? Dá um sorriso, dá um sorriso. Aê! Aê! Que ganhou! Vai ficar. Aô, Lombardi! 1, 2, 3 e já! Pega meu nome, pega meu nome! O que que eu falei? O que que eu falei, seu trouxa? Seu trouxa! Fiscal primeiro pra ver se tá. Roubo, cara! Confere, tava com imã! César Filho. O que que eu falei? Eu falei que da casa saiu, da casa volta! Eita, o bom filho retorna o pai! Isso é roubo! Aô! Eu não sou marinheiro, sou capitão. Eu não sou marinheiro, sou capitão. Sou capitão, sou capitão. Lá, lá, bamba.
La la bamba, la bamba, la bamba. Eu não sou maconheiro, eu não sou